Eu estou aqui no Festival de Cultura Italiana, Imigração Italiana da História Italiana, tá, gente? 150 anos já, gente. Espero que vocês gostem. Vou mostrar tudo lá dentro. E olha como é que tá. Tá muito legal. Então vamos lá dentro. Se você já gostou daqui, deixe seu like, se inscreva, comente, viu, gente? Porque vai ser muito bom.
Basquinho, gente. Garete. Olha aí, gente, queijo. Olha. Empório da Terra. A rosinha, a branquinha. É de Nil com Nutella e a marronzinha é de cacau. Lindinho ficou. Sete. Doce. Deu bom. Vamos pra lá. Baleia. Eu quero assim. Churrasquinho, gente. Churrasquinho, os valores, ó. Esses são o que eles estão vendendo aqui. Olha aí, gente, tô na casa da imigração italiana. Olha, gente. As mesinhas, poltronas. A roupinha, gente. Eu tô aqui no Festival de Cultura Italiana, Imigração Italiana da História Italiana, tá, gente? 150 anos já, gente. Espero que vocês gostem. Vou mostrar tudo lá dentro e olha como é que tá. Tá muito legal. Então vamos lá dentro. Se você já gostou daqui, deixe seu like, se inscreva, comente, viu, gente? Porque vai ser muito bom.